Nothing more for you. Prefeita marcando presença aqui. Parabéns, prefeita. Eu que agradeço poder trazer Amado Batista, aniversário de 123 anos do nosso município. Agradecer aos parceiros que nos ajudaram, o Governo do Estado, a Assembleia Legislativa, a CECEL. Parceria que faz dar certo e parceria que faz o movimento acontecer. Agradecer ao nosso cantor Amado Batista, que vai estar daqui a pouco no palco, podendo comemorar 123 anos de emancipação política de Santo Antônio. É isso aí, grande prefeita. Amado Batista, você esteve no meu programa ao vivo. Fizemos lá um violão em voz. Você arrebentou a boca do balão. Parabéns pra você, tô te vendo hoje aqui, firme com saúde, queimando gasolina azul. Obrigado a você, parabéns a você pelo seu trabalho sempre, pela oportunidade que você sempre dá pra mim, pras pessoas que estão trabalhando na música aí, né? Obrigado, viu? Eu que te agradeço, você levando a música popular. Estive entrevistando os amigos recentemente aqui em Cuiabá. Ontem, Roberto Carlos esteve em Cuiabá, estive lá também com exclusividade. E hoje você, uma semana de muitos brilhos. Você é um jogador de milhões. Maravilha, obrigado. Tem alguma novidade aí que tá pintando esse ano ainda, Amado Batista? Pô, acabei de lançar um novo disco, tem uma música já tocando muito, a música é Pode Chorar, tá um sucesso, felizmente. E são 14 músicas esse disco, 12 músicas, 10, e tá indo muito bem. E você lembra que você foi no meu programa lançar uma música lá, né? Lembro. Qual foi a música que lançou lá? Eu não me lembro. O último sucesso mas que eu fui, né? Exatamente. E você vai estar de volta aqui agora em setembro lá na Lua Morena. Exatamente, estarei lá esperando, espero que todo mundo vá. Exatamente, deixa a mensagem pra galera aí de Santo Antônio, de todo o estado de Mato Grosso, que curte o seu trabalho e que tá esperando esse meio, realmente esse grande show de vocês. Deixa a mensagem pra galera aí, Amado. Obrigado a todos vocês de Santo Antônio, Cuiabá, do estado, do modo geral, pelo carinho sempre. Amado Batista, essa lenda da música popular brasileira, você costuma falar, fazer sucesso é difícil, mas manter é muito mais difícil ainda. É Amado Batista e poucos por aí. Eu continuo aqui em Santo Antônio, 123 anos. Parabéns, prefeita Franciele. Parabéns, meu amigo Isaías. Pra você.